Boa tarde a todos e todas. Sim, tá falando. Estamos aqui no segundo dia do webinário de prevenção e enfrentamento do assédio moral e sexual na Justiça Federal da Terceira Região. Eu vou iniciar agradecendo imensamente ao convite da doutora Terezinha Caserta para presidir essa mesa na data de hoje. Igualmente, para cumprimentar as minhas companheiras na mesa para esses debates, a doutora Luciana Bertacchini, a doutora Jussara e também a Mariana Galuzzi de Sá. E vou principiar, e também vou estender esses meus cumprimentos aos tão prestimosos servidores da EMAG, que sempre trabalham com tanta competência na organização e no desenvolvimento dos eventos já há tanto tempo aqui da nossa escola. Faço também um cumprimento efusivo a todos os que estão nos assistindo na data de hoje, nesse tão importante debate sobre um tema que é essencial à nossa atividade diária, não é? Eu vou iniciar pela minha audiodescrição, essa iniciativa tão relevante da escola e inclusiva, né? Eu sou uma mulher branca, eu tenho cabelos bem escuros, lisos, compridos, eu tenho uma franja de lado, meus olhos também são castanhos, eu estou vestindo uma blusa verde, alguns colares coloridos. Eu estou no meu escritório. Aqui do meu lado direito nós podemos ver a cortina da janela. Ao fundo tem um estante e a porta perigosa que está ali no fundo. Então, se alguma criança entrar correndo, já peço escusas, porque eles já chegaram da escola e já não consigo controlá-los mais. Bom, eu vou fazer brevíssimas considerações iniciais, porque o que nós queremos aqui hoje é ouvir as nossas palestrantes e a nossa debatedora aqui. Nos enriquecerão com seus conhecimentos nessa matéria, não é? O painel de hoje vai ter por objeto, como tema, né, a convivência nas instituições, segurança psicológica e a importância da comunicação. Na data de ontem, nós tivemos já a apresentação da minuta da nossa política de prevenção e enfrentamento ao assédio moral e sexual e também à discriminação aqui no âmbito da Terceira Região. Essa apresentação foi feita de maneira brilhante pela doutora Maria Fernanda de Moura e Souza, e ela foi realizada depois de muitos debates, de uma maneira muito prática, pelos membros da comissão, tanto do TRF3, quanto da primeira instância de São Paulo e do Mato Grosso do Sul, e eu componho essa comissão, e ela é objeto de, é fruto, não é? O resultado de muito trabalho. E de tudo que foi dito ontem, da exposição da política e de todos os debates desenvolvidos pelos painelistas, o que ficou e me chamou a atenção e que acho que é o que traz aqui o gancho para as discussões do dia de hoje, é que o nascedouro, na verdade, no mais das vezes, dessas condutas que acabam por caracterizar o assédio e também uma atividade discriminatória, estão em falhas, não é? Em problemas relacionados à comunicação nas relações de trabalho. A gente sabe que as organizações, mesmo as privadas, mas ainda mais no âmbito do poder judiciário, que é hierarquizado, né, por sua essência, elas são por demais verticalizadas, e essas relações verticalizadas, elas acabam por permitir que, no mais das vezes, uma comunicação não seja realizada da maneira adequada, como ela deveria ser. Eu costumo dizer que há aqui se possibilita com um pouco mais de força o que eu chamo de comunicação hostil, uma comunicação que não é acolhedora, que não é humana nem harmônica, né? E esse tipo de atuação gera o assédio, independe de intencionalidade. E para mim esse é o ponto essencial. Não importa se aquele que assedia, que assim atua, tem a consciência de que ele age de maneira a causar sofrimento, causar estresse, causar humilhação no sujeito, né, o seu interlocutor ali. Isso é a caracterização do assédio, ela independe dessa intencionalidade. Então, exatamente por esse motivo, é muito importante que nós tenhamos em mente a capacitação de todo o pessoal, de todos os trabalhadores da organização, em relação a essa temática. Essa capacitação, ela tem por finalidade, em primeiro lugar, uma conscientização mesmo, não é? Para que aquele que de maneira não intencional age desta maneira, nessa comunicação hostil, se
aperceba mesmo dessa situação, e também para aquele que acaba sendo o sujeito do assédio, para que ele possa perceber que aquilo não é um ambiente de trabalho normal, que aquela não é a forma de atuação normal dentro das relações de trabalho, e que possa, de alguma maneira, buscar ajuda, e que essa ajuda possa ser fornecida pela organização. E para além dessa conscientização, é claro, é necessário que isso avance em um treinamento para que as pessoas entendam que há uma maneira adequada, harmônica e humana de se comunicar no ambiente de trabalho e que isso não afeta de maneira nenhuma a estrutura hierárquica que é própria, não é, das organizações. Então, sem maiores delongas, eu vou passar já aqui a palavra para as nossas palestrantes e eu vou iniciar, então, fazendo a apresentação da doutora Luciana Bertacchini, nossa primeira palestrante do dia. A doutora Luciana é fonoaudióloga da Universidade Federal de São Paulo, Unifesp, é doutora em bioética pelo Centro Universitário São Camilo, mestra em ciências dos distúrbios da comunicação humana pela Escola Paulista de Medicina, Unifesp, especialista em voz e motricidade oral pela Unifesp, EPM, e pelo Conselho Federal de Fonoaudiologia. Ela é membro da Comissão de Avaliação Científica da Revista Bioética do Conselho Federal de Medicina, professora convidada nos programas de pós-graduação em cuidados paliativos e bioética e gerontologia na Universidade de Santo Amaro, UNISA, Universidade de Fortaleza, Unifor. É também professora da Associação Brasileira de Ouvidores, Ombudsman, que é a ABO Nacional, nos cursos de certificação e capacitação em mediação e conflitos e ouvidorias. Diretora de publicações e coordenadora da revista científica da ABO Nacional. Presidente do Fórum Nacional de Ouvidores Universitários e de Hospitais de Ensino. E é autora ainda de várias obras no âmbito da humanização da saúde, fonoaudiologia, gerontologia, ética da saúde e bioética, e com um currículo desses vai realmente nos brindar com muito conhecimento na tarde de hoje. Então eu passo a palavra à doutora Luciana Bertacchini, já a convidando para também iniciar por uma audiodescrição sua e pelo prazo de 20 minutos. Seja bem-vinda, doutora Luciana. Muito obrigada, doutora Thais Vargas. Eu agradeço a gentileza da apresentação. E começando pela autodescrição, sou mulher, branca, cabelo longo, mais para loiro ou muito loiro, né? Os olhos escuros. E tenho aqui visto uma roupa clara hoje. Tenho aqui no meu ambiente que eu estudo, que eu trabalho, uma estante com alguns livros de fundo. Bom, eu quero elevar os meus cumprimentos às minhas colegas de painel, aqui a doutora Mariana, a doutora Jussara, também a doutora Thais Vargas. Quero também agradecer, desde ontem, no início desse webinário, a oportunidade de refletirmos tanto e aprendermos, com a presença dos magistrados, né, de todos os servidores e servidoras da AJUCESP, da EMAG, e também agradecer ao apoio do Instituto Ético e da ABO Nacional. Eu me sinto muito honrada e eu tenho aqui na verdade, é uma grande satisfação falar de um assunto que é muito caro, doutora Thais, que é a comunicação, porém dentro de um contexto que não é confortável para todos nós, porque sobre o assédio paira algum tipo de violência, não é? Então, como que nós podemos, assim, o que eu tenho notado na sociedade, toda vez que esse tema é uma pauta num debate, seja num fórum específico como esse, interdisciplinar, ou mesmo fóruns mais abertos, a sociedade ela se sente um pouquinho incomodada, mas por um lado bom, provocada, eu diria, porque ela está diante de um tema que ela também assume o risco de cometer assédio, seja na posição ativa, como assediador, ou um indivíduo assediado. E de levar a realidade, não é nem um tema, é a realidade da humanização, da vulnerabilidade e dos valores humanos para dentro das organizações, o que de certa forma vai um pouquinho na contracultura diante das, né, de todo esse movimento de organizações do final do século XX para cá, que vem mudando por um parâmetro e um muito mais orgânico do que mecanicista, mas ainda é um grande desafio tratarmos dessa questão pelo viés humanitário e pelo respeito às pessoas, o combate ao assédio, ao enfrentamento de discriminação. Então, quando eu peço licença para tentar compartilhar aqui um roteirinho,
que nos auxilie um pouco nessa ideia do tema da comunicação. Então, dentro dessa linha, eu acredito que já tenha subido a apresentação, ok? Posso dar continuidade? Então, sempre que a gente fala do tema assédio, há de se reconhecer, né, em qualquer que seja a situação de debate, nós tratamos de relações humanas, relações humanas mediadas por comportamentos. E quando esses comportamentos são insistentes e persistentes, a ponto de impactar na vida das pessoas, gerando constrangimento e humilhação, de sobremaneira atingindo a dignidade, nós estamos falando de um assédio moral e sexual. Por quê? Porque quando se toca a dignidade, o que significa a nossa condição, nosso espelhamento de reconhecimento dos direitos e de proteção de vida. E mais destacado esse tema foi em junho desse ano, quando a própria Organização Mundial do Trabalho lançou uma campanha muito grande, que teve uma repercussão, trazendo uma convenção chamada Convenção 190, que faz algum desses alertas que nós falávamos agora há pouco, né? De como enfrentar, reconhecer, buscar ações interventivas, preventivas e de alcance prático na realidade institucional. E, por fim, ela fez alguns destaques, mas deles eu trago dois, porque são a inspiração do tema da comunicação aqui para a gente, que é o da concepção ou conceito de assédio, que eu achei bem interessante, à medida que, além de caracterizar um dano, classicamente a gente conhece o assédio moral por reconhecer a instalação de um dano, ele amplia um pouco essa visão e considera os riscos para o dano, um potencial dano. Então, eu fui agressiva com alguém, posso até me desculpar, tendo ou não a intenção, como a doutora Thais bem falou, independentemente da intenção, ter gerado dano ou não numa pessoa, porque existem as individualidades, mas o fato de agir daquela forma pode ser considerado, guardadas as proporções de sistematicidade, uma situação que eles chamam de assediadora. Então, eu achei bem interessante o foco, para além do dano, ir para a situação assediadora, porque ela está mergulhada no cotidiano do trabalho, ou melhor, no mundo do trabalho. E daí, então, eu trouxe essas quatro dimensões que nos orienta a pensar o que é uma situação assediadora e como que eu posso prevenir, considerando que boa parte, né, sofre interferência da natureza da convivência, da competência da comunicação, da busca de um ambiente seguro para trabalhar e do papel das lideranças e da própria gestão para mobilizar todo esse trabalho. Então, começando rapidamente pela convivência, o curioso é lembrar que, vem do latim conviver, estar junto, compartilhar, no mundo do trabalho, ele é praticamente cotidiano, né? Nós estamos sempre com aquelas pessoas e a busca pelo autoconhecimento, por explorar um pouco, semear a nossa resiliência, é muito importante para lidar com conflitos que são previsíveis. Claro que nós, na convivência, trabalhamos e tratamos de situações imprevisíveis, mas existem as previsíveis também, que são naturais do desencontro de interesse. Então, as pessoas precisam estar um pouco mais abertas a essa visão de buscar recursos para lidar com aquilo que é previsível, que eu achei bem interessante, né? E a comunicação como uma competência mais do que técnica, mas comportamental. Ela é uma competência transversal que facilita a gestão, que facilita a convivência, porque ela nos ajuda a buscar pontos de harmonia no relacionamento interpessoal, não é? E também porque ela é um instrumento poderoso demais para os líderes, não é? E gestores que, na verdade, ali estão no dinamismo da gestão, ditando aquele ritmo, cobrando resultados e sendo exemplos de comportamento ou devendo, né, ou deveria ser. Então, eu destaquei esses pontos porque eu acho que ele me leva muito para exemplos práticos, quando o papel da gestão é importante e, consequentemente, das lideranças. Não vamos entrar a miúde do que já foi dito, né, no espaço de ontem, mas o que é importante lembrar é que muitas das situações assediadoras, como assim lembra esse documento e uma outra visão, a gente poderia dizer, partem também desse modelo, talvez a palavra nem seja interessante modelo, mas o tipo de gestão
traduzida por palavras e comportamentos, como nós temos aqui a injúria, os xingamentos, a manipulação, que estabelece uma comunicação turva entre as pessoas, o objetivo não está muito claro nessa comunicação, né? A discriminação pautada pela dificuldade de reconhecimento dos diferentes, mas lançando mão de ironias para justificar na cabeça do assediador, né, um recado, aquele dito pelo não dito. Então, nós observamos em algumas situações, agora eu trago de ordem assim, experimentada, vamos dizer assim, no passado, de gestores que falam, por exemplo, olha, eu preciso, tem gente, muito essa expressão, tem gente que podia comer menos, porque daí não engordava tanto, não precisava comprar cadeiras especiais, né, porque ela tem um custo maior. Então, se instala muito nessa gestão de discriminação, que é um passinho para as situações assediadoras, assim como a gestão de pressão, que é a clássica mais conhecida, muito situada na relação de autoridade, num assédio vertical descendente, onde o gestor coloca à frente os seus interesses do que a realidade da individualidade das pessoas. Então, eu não quero conhecer como Luciana, como Jussara chegou até aqui. Eu quero o resultado e pronto. Isso invade muito, inclusive, o que foi tratado ontem no trabalho home office, aquelas mensagens muito tarde da noite, a exigência de notificação de leitura, também entra nessa questão da gestão. Então, eu acho bem importante, né? Falar que situações como essas acontecem e são percebidas através da comunicação, que é toda forma que nós temos de expressar ideias, sentimentos, pensamentos através de um código comum, né? Utilizando da linguagem verbal e não verbal. Tá? Esse é uma, na verdade, é um conceito, mas que nos leva para um pensamento que eu achei bem interessante que o Fórum Econômico Mundial fez essa pesquisa em várias instituições, empresas, mais de 1.000, e escutou 14 mil pessoas de diferentes países, trazendo um ranking daquelas habilidades que a gente mais valoriza no mundo do trabalho. Não diferente do que a gente esperava, o top 5 dessas habilidades consta ali a comunicação. Dá para chegar à conclusão que todos nós queremos, estamos na busca sempre de nos comunicarmos melhor, seja do ponto de vista interno, interpessoal, dentro ou fora do mundo do trabalho, e até as organizações também, né? Então, o que que nós queremos da comunicação, que é a pergunta que eu coloco aqui. Precisamos buscar na comunicação a habilidade de compreender pessoas e de sermos compreendidos. A gente busca isso na comunicação, mesmo que de forma inconsciente, né? Com isso, eu consigo estabelecer relações mais saudáveis com as pessoas e de cooperação, porque é o que a gente precisa muito, muito no mundo do trabalho. E a partir do momento que eu sou natural na comunicação, verdadeiro, eu construo a imagem de credibilidade, que é muito importante para todos nós, e assertividade naquilo que eu quero do outro. Então, essa é uma busca que eu diria clássica do processo de comunicação na pessoa e nas instituições. Mas também existe uma expressão que eu trouxe, que eu acho que é bem interessante para uma reflexão, que todo processo de comunicação tem o seu lado sol e seu lado sombra. O que eu quero dizer com isso? O lado sol está claro aqui para nós, porque a gente quer conexões saudáveis. O lado sombra não é tão sombra assim, mas ele tem uma relação com o fato de nós não termos garantia nenhuma do que o que eu estou falando aqui é exatamente o que chega com vocês. Então, eu não tenho essa garantia. Esse caminho do meio entre o que fala e o que escuta é preenchido por recursos de comunicação que constroem percepções. Então, o tempo todo nós estamos construindo percepções das pessoas. Se nós vamos para o caminho equivocado da comunicação, esbarra na situação de assédio. Então, veja, quais são esses recursos que para nós também é muito espontâneo? A escolha de palavras. A partir do momento que no mundo do trabalho, né, não vale dizer, ah, eu sou assim mesmo, eu sou assim em casa, quem quiser que me entenda. Não é verdade.
A partir do momento que a gente valoriza essa competência, nós temos que tomar alguns cuidados no mundo do trabalho. Não é legal o excesso de diminutivos, como, por exemplo, as pessoas falam, ah, tem uma reuniãozinha, né? Ela é boazinha para trabalhar. Quer dizer, de certa forma, diminui um pouco o outro, porque a palavra tem percepção de valor, né? Lembro de um gestor que usava muito no seu repertório, no vocabulário, uma fixação com animais. Então ele falava, olha, toda vez que tínhamos visita externa, essa moça é boazinha, mas trabalha como um leão. Esse rapaz é compridão, parece uma girafa, mas é meio bicho preguiça. Sabe bicho preguiça? Era, vinha na base da pergunta. Aí eu diria que existe uma pitada de perversidade, às vezes, nas pessoas que, dentro da sua autoridade, acabam cometendo essas falhas. Fulano é mansa, mas ataca. Não sei por que ele tinha essa associação. E quando, sempre que havia uma visita externa, ele tinha essa postura. Parte dessa reclamação chegou na área de ouvidoria e a experiência que eu tenho nesse manejo do dia a dia dos assédios. Então, nessa busca do recurso verbal, eu tenho que tomar muito cuidado com a escolha das palavras. Não precisa ser um movimento totalmente monitorado, porque eu vou perder naturalidade. Então, esse é um treino de observação da nossa comunicação, de observação do outro quando nós estamos transmitindo uma ideia, uma orientação de trabalho, um feedback negativo ou positivo. Observar é muito importante. A gente sempre fala da escuta empática, e é mesmo, e ocupa um papel importantíssimo na comunicação, mas a observação do outro, que deve se sentir ouvido, para nós, né, que temos esse olhar cuidadoso dentro do mundo do trabalho, é importante. E os recursos não verbais são muito complexos, né? O conceito é muito complexo, mas tudo comunica, né? O nosso cérebro é muito programado para logo fazer uma percepção de confiança, de credibilidade, e depois se gosta ou não gosta da pessoa. Confio ou não confio, gosto ou não gosto. É um mecanismo tão rápido que nós não temos esse controle. E quanto melhor eu tiver a escolha das palavras, quanto mais cuidado eu tiver com o não verbal, que é exatamente o que nós estamos fazendo aqui na descrição, por exemplo, eu tenho essas características. Por quê? Porque o nosso interlocutor está imaginando e ele comunica. Nós comunicamos com vestimenta, com postura, com direcionamento de olhar, com tom de voz, que levado para o lado errado, a gente vai para a ironia, muitas vezes, na ênfase. Muitas situações as pessoas dizem, olha, não foi o que ele falou, mas foi a forma como ele falou comigo. Você viu como ele falou? Nem olhou na minha cara. Então, nós estamos o tempo todo, mesmo que espontaneamente, fazendo essas associações entre o verbal, o não verbal e o quanto eu tenho de importância para o outro. Imagine no mundo do trabalho, onde o trabalho assume ou ocupa um papel de centralidade na vida das pessoas. Provavelmente, Jussara vai desenvolver essa questão do quanto importante é. Quando eu digo para uma pessoa, o seu trabalho não vale nada, é como se a pessoa estivesse diretamente sentindo isso, porque é uma produção dela. Então, é muito delicada a comunicação quando nós olhamos de uma maneira diferente para ela. Ela pode nos auxiliar, mas também, se eu não tiver um certo cuidado, gerar essas situações de assédio pelo uso equivocado desses recursos. Nós precisamos ter esse equilíbrio. É fácil? Ele é fácil, não exige um treino específico de todos nós, não, mas um olhar cuidadoso, porque o outro importa para nós. Se ele importa, se eu parto desse princípio de humanização, que é o que significa a valoração do outro para nós, eu já tenho um olhar mais cuidadoso para essa conexão via palavra, gestos e voz. Mas muito bem, e no mundo do trabalho, quando a liderança tem ali o seu papel de orientação do seu grupo, muito importante, o Simon Sinek, que é o estudioso americano, traz essa visão para nós, lembrando que não é fácil ser líder, o líder tem que reconhecer o indivíduo na sua complexidade, saber lidar com seres humanos, mas também ser um orientador. E no campo da comunicação, criar o que ele chama de círculo de segurança, através de uma boa comunicação. O
que é esse círculo de segurança se não valorizar a informação, né? Então, ele dá uma sugestão, digamos assim, um roteiro de observação do quanto é importante cuidar do nível da informação e da minha intenção na hora que eu estou conversando com uma pessoa, tá? Estou aqui falando com vocês, quero muito ser compreendida, quero muito estabelecer essa conexão entre nós, que num vocabulário mais solto, nós chamamos de química, né, desse contato, quero muito ser compreendida, mas se eu não deixar claro a minha intenção, que significa o que eu quero de você, né? O que eu quero do outro na minha relação de trabalho, as pessoas podem se sentir isoladas, podem entrar no mundo da fantasia de não ser percebido, podem sofrer, né? Ou entrar por uma pauta de sofrimento que poderia ser prevenida se um líder é bem claro nas suas orientações. Assim como estabelecer um bom nível de informação, está sempre conectado com a alta direção, atualizado. Se vem uma diretriz e eu passo para a minha equipe, pessoal, não é mais por esse caminho, é por esse. É inevitável que algumas pessoas digam, ah, não concordo. E se um líder não está muito preparado, o que ele pode dizer para esse funcionário, para esse colaborador? Não é para você concordar, faz e pronto, né? Então, ele perde a chance de ser um comunicador de boas conexões, de respostas colaborativas, né? Pessoal, aqui a gente não tem espaço para debater, porque é uma diretriz. Depois a gente debate onde tem espaço. Então, são pequenos gestos acompanhados de expressões que fazem com que a pessoa não se sinta fora do processo e nem ofendida, né? Então, eu faço, você obedece, aqui você não manda, e aqui você não precisa pensar, né? Tem muito isso, não pensa, faz. Muito bem, nós estamos saindo desse mundo, tentando entrar num outro patamar de reflexão e trazer as rotinas também. Então, se há uma fofoca, se houve alguma coisa que não caiu bem nesse ambiente, o líder tem essa obrigação de também prevenir assédio entre os seus liderados. Então, a rotina ajuda muito esses encontros focais para corrigir rotas, o que não está claro para se tornar. Né? Para dizer isso é passível de debate e isso não é. E a partir daí lançar mão de uma poderosa ferramenta ou competência que é a escuta e a escuta empática, que não só a capacidade de ouvir, mas de fazer o outro se sentir ouvido. Isso depende de uma ginástica sensorial da gente, que como fala aqui o Danny Boak, eu acho que é um autor bem legal, que fala de empatia como ninguém, né? E ele fala que depende muito da nossa habilidade de perceber as expectativas invisíveis, né? E escutar as necessidades inaudíveis. Pode ser um treino, mas antes de tudo, é o meu interesse pelo outro que dá o tom dessa harmonia. Uma outra ferramenta importante para que nós possamos prevenir essa situação assediadora através das lideranças, que hoje eu trouxe o exemplo mais focado na liderança, é pensar na hora desse feedback, né? Eu não posso esperar que o outro tire conclusões se eu fui ou não bem intencionado. Se algo não deu certo, se impactou no outro e eu percebo o movimento, me cabe, até como rotina, fazer um feedback. É um caminho muito importante, seja ele positivo ou não. Quando ele é positivo, tá muito bem, obrigada, né? Mesmo assim, os especialistas falam pra gente, dê um feedback descritivo, aponte por que você acha que a Luciana é ótima. Muito bem, Luciana, está ótimo, seu vídeo, você está maravilhosa aí no seu trabalho. Isso não é interessante, isso não traz elementos de crescimento para todos nós. Por que, que eu sou ótima? Ah, porque você abriu um espaço bom para a sua equipe, porque eu vejo que a tua equipe tem um comportamento, um diálogo aberto com você, porque você tem os seus prazos respeitados. E aí eu começo a entender o que significa ótima para a Jussara, ótima para a Luciana, como exemplo, né? Porque amanhã não estou mais trabalhando com ela e levo essa percepção, né, de julgamento. Então, que ele seja descritivo. E isso é papel do comunicador, né? Justificar a percepção que você está tendo daquela pessoa no mundo do trabalho.
Pessoal, às vezes a gente acha que não dá tempo de fazer essas coisas, mas se não for assim, né, nós estamos no mundo da retórica, não mudando a mentalidade desses contatos. E é importante, porque à medida que nós praticamos, se torna praticamente natural, né? E aí, o feedback negativo, que eu acredito que seja para todos nós o mais desafiador, e quando não sai bem feito, vou usar essa expressão, ele cria mesmo um espaço perigoso para o assédio moral. Porque eu vou começar com julgamento. Luciana, você é uma irresponsável, né? Isso fecha o canal de comunicação entre as pessoas, porque eu fui julgada e a primeira reação que nós temos é: não, não sou responsável. Por que que eu sou responsável, né? O que vem depois já quase não vai nem mais importar, né? Eu preciso do quê? De elementos concretos. Então, a liderança precisa se focar, né? Precisa dar atenção, observar o fato. O fato em si. Por que que eu estou chamando de você irresponsável? Bom, primeiro, porque não é para chamar. Mas eu vejo que num dia, num mês que tem 20 dias, fulano, você faltou em 8. Isso me deixa numa situação um pouco vulnerável aqui no meu trabalho. Eu não sei se posso contar com você. E eu te pergunto se eu preciso fazer uma reestruturação aqui do meu trabalho, né? Porque eu preciso da sua presença. Então eu te peço, que é um pedido, né? Nós podemos conversar sobre isso. Você tem alguma coisa para me falar? Veja que a abordagem é diferente entre eu chegar e dizer você é isso e aquilo e dizer, olha, está acontecendo tal coisa e nós destrinchamos isso até a hora que eu pergunto para a pessoa, o que você quer falar? Você quer me dizer alguma coisa sobre isso? E aí vocês podem ter observado aqui, né? Vocês podem ter observado aqui que a comunicação não violenta apareceu lá. Por quê? Porque apenas uma, apenas mais ou menos, né, de tão complexa e interessante que ela é, ela pode nos ajudar na organização dessa conversa, por exemplo, nos feedbacks negativos, onde eu levo o fato, onde eu levo o sentimento em função do que aconteceu, eu me sinto assim, eu preciso dessa circunstância e eu te peço para as coisas serem diferentes. Então, eu vejo que a comunicação não violenta nos leva, contribui também como uma ferramenta do feedback para prevenir situações de agressividade, né? De julgamento, de palavras que podem implicar em xingamento, escárnios, ironias e outros tipos de gestão equivocada. Nós estamos agora, nessa reta final, levando para essa discussão da comunicação a segurança psicológica. Também a Amy Adams Edmondson, que é uma professora de Harvard, que é perita na segurança psicológica, o mais contemporânea, ela traz uma visão tão simples, mas que poderia ser o nosso dia a dia no trabalho, que é gerar uma circunstância onde a pessoa se sinta capaz, né, e segura de não correr riscos interpessoais. O que ela quer dizer de não correr riscos interpessoais? É de não ser interpretada como uma pessoa ignorante, né? Ou como uma pessoa que está aquém da sua função, simplesmente porque ela expressou uma dúvida, fez uma pergunta que aparentemente pensa que é tola, né? Porque ela reconhece o desconhecimento muitas vezes sobre algum assunto, porque ela assume que não está gostando de alguma situação que ela vê como dúbia ou de falta ética. A pessoa que tem o ambiente para fazer isso, ela tem menos nível de tensão e de ansiedade, o que fala muito o autor anterior. Quanto melhor trabalhamos comunicação e informação, nós baixamos o nível de ansiedade das pessoas e ganhamos conexão, ganhamos resposta colaborativa e, em tese, também nos tornamos pessoas mais amáveis e mais carismáticas. Se a gente pensa em algumas personalidades públicas, né? Se você pega uma comunicadora que ninguém vê como boa comunicadora, mas sempre foi e muito carismática, a Madre Teresa de Calcutá, não se fala da comunicação dela, mas todos os escritos são brilhantes se a gente começa a entender a capacidade sensorial dela entender como o outro reage à realidade dura, às vicissitudes. Então, ela era uma boa comunicadora e carismática, entre outros, né? E que me ocorreu de dar o exemplo dela, por conta desse carisma, né?
E dentro da segurança psicológica, eu quero apenas repetir o que falei agora há pouco. Se um bom líder gera na sua equipe espaço, é simplesmente a palavra é espaço para diminuir a ansiedade e as pessoas poderem se colocar um pouco melhor no sentido de expressar ideias e sugestões, admitir desconhecimento, como falei há pouco, comportar-se, né? Interagindo bem com culturas diferentes, isso se chama tecnicamente de inteligência cultural, né? Além da inteligência emocional, que regula a questão da convivência, que nós falamos lá atrás, e pela segurança psicológica, comprovadamente ela traz um nível de satisfação entre as pessoas, né? Buscando o quê? Sem grande romantismo, mas com o pé no chão, buscando condição de melhor. Hoje se fala mais livremente sobre a felicidade no trabalho, é que para nós brasileiros, felicidade ela tem um impacto, uma percepção diferente de outras regiões ou países, mas que se leve pelo menos para o outro mínima condição de respeito e que ele esteja também aberto a receber um feedback e corrigir seus rumos. Uma boa comunicação permite a instalação desse ambiente. Portanto, desde quando, né? Desde o momento que ela acontece de forma clara, ao transmitir todo tipo de mensagem e o uso da linguagem seja não combativa, nós estamos favorecendo a instalação dessa segurança psicológica, desse conceito, e contudo, prevenindo as chamadas situações assediadoras, que foi aquela que eu citei no início dessa fala, tá? Provavelmente eu tenho meu tempo estourado, a doutora Thais me ajuda, mas aqui alguns exemplos, só o que é discordar e o assédio. Nós sabemos disso, mas de certa forma, quando eu falo, eu não concordo com esse caminho, pode ser esse. É diferente dizer tudo isso daí tá uma grande besteira, né? Se continuar assim, eu vou te demitir. Posturas diferentes de liderança, incluindo chantagem nesse caso, tá? Eu não tenho nada aqui. Você vê que não é um líder servidor, né? Se vira, pensa, vai resolver, né? Procura outra pessoa, ou seja, ele não chama para ele o papel que lhe cabe, né? Eu acho que isso está errado. Bom, aqui é um exemplo de divergência, mas o último e o pior deles, né? Eu não gostei, ponto, né? Você sempre tem ideias imbecis. A gente está falando da gestão de injúria. E a pessoa não pode aceitar circunstâncias dessa natureza. Uma boa oportunidade é no feedback, né? Devolver essa situação e dizer como eu posso te ajudar, porque eu não estou feliz da forma como eu estou sendo tratado. Então, aqui nós temos alguns exemplos da ironia no trabalho e da linguagem, melhor, ou da comunicação escrita. Colocou decote para aprovar o job dela, o trabalho dela, as ironias e as comunicações em WhatsApp, a ponto de ser meio de prova na comunicação entre um professor e um aluno, onde ele pede um trabalho, ele quer empiricamente, o aluno diz, mas o que é empírico? E ele ironizando, ah, vai pesquisar, se não for empiricamente eu não quero, e no rolê, né, essa questão da linguagem, no rolê eu te explico se isso é válido ou não, tá? Então, aqui nós temos realidades que nos mostram o assédio sexual também via comunicação. Senhores, eu agradeço muito e nessa reta final eu digo que quais são os efeitos da segurança, da falta de segurança psicológica, melhor dizendo, aí a Jussara vai mergulhar, né? Porque é esse impacto no mundo interno das pessoas quando do trabalho transcende para a vida pessoal, o que é muito difícil de lidar, mais complexo e que deixa grandes cicatrizes. Se eu me comunicar melhor, se eu estar mais atenta no impacto que a minha comunicação tem na vida das pessoas, pode ser que eu continue, né, que eu construa relações mais saudáveis. E a gente tem que ter mesmo essa sensibilidade que nós causamos efeito, né, na vida das pessoas. Qual é a mensagem final? Vamos usar a nossa comunicação a nosso favor, né, para estabelecer essas relações mais saudáveis. Muito obrigada. Muito obrigada, Luciana. Eu estou só com a minha de áudio aqui que está voltando para mim. Está difícil de eu ouvir.
Acho que agora parou. Obrigada. Voltando, muitíssimo obrigada, doutora Luciana. Eu fiquei encantada com a sua explanação. Eu estou parabenizando efusivamente mesmo. E vou dizer por quê. Porque foi muito densa em conhecimento e, ao mesmo tempo, tão didática, tão calma. É, tomei notas, muitas Mais notas. Mas sobre isso, hein, doutora? Tomei notas, muitas notas aqui, para fazer essas reflexões internas e buscar, sim, esse autoconhecimento e buscar implantar no meu dia a dia um pouco, pelo menos, de todo esse vasto conhecimento. Obrigada. Eu, nossa, é realmente assim, estou aqui, vou até passar, nós temos aqui no chat inúmeros, inúmeros elogios, realmente uma palestra maravilhosa que nos trouxe muito conhecimento. Nós somos muito, aqui, né, no judiciário, nós somos muito apegados à técnica e produção e etc. E às vezes nos falta o tempo para parar e pensar nas pessoas. E é isso que a senhora traz para a gente aqui com as suas palavras. Muito obrigada. Obrigada, doutora, e a todas as pessoas aqui do chat também. Muito obrigada. Imagina, doutora Luciana. Então, agora eu passo a apresentar a nossa segunda palestrante, que tenho certeza que também nos trará tanto conhecimento quanto a doutora Luciana. Eu vou apresentar a doutora Jussara Sartini. Doutora Jussara é psicóloga, graduada pela Universidade Paulista, é mediadora de conflitos, sócia proprietária da Mediata Soluções Técnicas de Mediação, tem experiência na área do direito e psicologia forense, com ênfase em métodos adequados de solução de conflitos. É conselheira da ABO São Paulo, né, Associação Brasileira de Ouvidores e Ombudsman Seccional de São Paulo. E agora, então, eu passo a palavra à doutora Jussara Sartini, convidando-a também fazer a sua audiodescrição inicial, também pelo prazo de 20 minutos. Seja muito bem-vinda, doutora Jussara. Eu é que agradeço, doutora Thais, muito obrigada pela oportunidade, a doutora Mariana que estará conosco, a colega, amiga, professora Luciana, né, com quem a gente trabalha já há algum tempo. Agradeço à Escola de Magistrado pela oportunidade, parabenizo, porque essa questão de assédio, né, visto por uma psicóloga, é algo bastante desafiador e que finalmente a gente vê, né, um ensaio de mudança de paradigma. Então, eu tenho que parabenizar mesmo, porque é uma coisa com a qual todos nós convivemos. Eu sou uma mulher branca, castanha claro, olhos castanhos. Atrás de mim, eu tenho um móvel antigo que era da minha avó, com algumas flores, porque me traz segurança, né? E sou psicóloga e mediadora já há alguns anos, apaixonada pela mediação de conflitos e uma fervorosa pessoa que acredita no ser humano e acho que o ser humano pode mudar apesar dos pesares e de tudo que a gente vive. Então, a gente vai começar a falar da comunicação, né, para o sofrimento humano, né? O que eu quero dizer com isso? O assédio moral e sexual, ele acarreta sofrimento, né? A professora Luciana bem trouxe toda a comunicação, e é claro que quando a gente se comunica melhor, menos chances de conflitos nós temos em nossas vidas. Então, o assédio é aquela exposição constante e repetida, como todos já falaram ontem, não vou me atentar muito a isso, mas é importante só para a gente retomar o que leva e o que caracteriza o assédio moral e o assédio sexual no ambiente de trabalho. O ambiente de trabalho é, e aí eu vou citar aquela frase, que o trabalho dignifica o homem. O que que eu quero dizer com isso? Quando as pessoas são assediadas no trabalho, elas se sentem no íntimo delas mesmas como menores, como não capazes, trazendo problemas, né? E isso a longo prazo, como o assédio é a longo prazo, o que que acontece? Começa a ter consequências, primeiro físicas, emocionais, psicossomáticas, e acaba transtornando a vida das pessoas, né? Desvaloriza a pessoa enquanto ser humano, desvaloriza a pessoa no que ela tem de mais rico e mais importante, talvez, que é a sua dignidade.
Então, isso é muito importante a gente deixar claro, até porque que a gente vai falar um pouquinho, né, do aspecto psicológico, que é sempre desafiador e muito difícil de se falar, porque cada um é cada um sente de uma maneira, mas tomando certos cuidados, como cuidando da nossa comunicação, a gente pode atenuar e melhorar todo o ambiente de trabalho, que eu acho que é o que a gente mais busca, né? Então, eu vou trazer um pouquinho de um dado da pesquisa sobre assédio, né? E que nessa pesquisa, 52% dos entrevistados, eles relataram ter sofrido algum tipo de assédio. 87% dessas pessoas que sofreram assédio, elas não denunciaram, o que é bastante grave. E é por isso que eu comecei minha fala falando de um novo paradigma. A gente fala muito do assédio, mas como a doutora Luciana acabou de falar também, na hora de falar realmente, de botar a mão na massa e ver o que efetivamente pode ser feito, a gente tem um pouco de pé atrás, tem um pouco de preconceito, talvez, né? Por vários motivos, dentre eles, né, um deles, e 39% das pessoas dessa pesquisa disseram que não fizeram a denúncia por medo de perder o emprego, porque o emprego ele está diretamente relacionado com quem somos no mundo, né? Todos nós precisamos trabalhar para quê? Para nos sentirmos importantes, para fazer alguma coisa, independente das outras coisas que o trabalho traz para a gente. Mas eu estou focando mais nesse sentido, porque a gente está falando do lado psicológico, tá? 31% dos entrevistados, eles não denunciaram por vergonha. E aí vem uma coisa que me chama bastante atenção, é por que a gente tem vergonha de ter sido assediado, principalmente no assédio sexual? Por que que eu tenho vergonha? Por que que essa culpa acaba vindo para mim, né? E não está em quem foi, em quem me assediou? 11% por medo que a culpa recaia sobre si mesmo. 8% pelo sentimento de culpa. Já, né, os que tiveram coragem de relatar o fato, né, 74% afirmou que o agressor permaneceu na empresa, né, ele não saiu da empresa. Então, isso é uma coisa bastante frustrante e desafiadora. Por que que ele permaneceu na empresa? Deixa eu ver se eu consigo compartilhar. Não vou conseguir. Então, vamos lá, vamos voltar aqui. Então, quais tipos de distúrbios, né, o assédio moral e o assédio sexual, ele pode desenvolver nas pessoas? O assédio moral, ele está relacionado diretamente com o assédio sofrido dentro do trabalho, tá? Como o bullying está relacionado ao assédio sofrido dentro das escolas. Dentro dos distúrbios sofridos e as consequências que podem acontecer para as pessoas assediadas, a gente pode ter um aumento de pressão, porque isso é um escalar, né? As coisas começam, a pessoa começa a ser assediada, ela começa no escalar. Ela pode ter uma hipertensão, ela pode ter palpitações, ela pode começar a ter ideias suicidas, dores generalizadas pelo corpo, começa a ter dor de estômago, problema gástrico, problema emocional, começa a se utilizar da bebida, muitas vezes, até para atenuar os distúrbios de sono que pode acontecer, assim como os distúrbios na libido da pessoa. Isso tudo vai numa escala que pode levá-la até uma síndrome do pânico e até mesmo a síndrome de burnout. A síndrome de burnout, ela foi, né, reconhecida há mais ou menos 2 anos pela Organização Mundial da Saúde, como um fenômeno ocupacional. E ela tem aumentado muito nesses dois anos praticamente que nós estamos
em quarentena, fechados em casa, trabalhando em home office, com a vida um pouco, com a rotina um pouco diferente, os casos de suicídio e os casos de burnout aumentaram e muito, tá? E o que, que é a síndrome de burnout? É um transtorno de ansiedade, tá? Que ele está diretamente relacionado com o trabalho, com a minha labuta, né? Ou seja, causa estresse em relação ao meu trabalho, é o que causa estresse no meu trabalho, que eu acabo levando comigo para onde eu for, e principalmente para casa. Então, os sintomas, eles começam aos poucos e cada vez mais vão numa escalada de conflito, ou seja, eles vão aumentando, porque geralmente a pessoa não denuncia, muitas vezes a própria empresa não percebe ou simplesmente ignora e a coisa vai numa escalada bem alta e bem violenta, a ponto de que a pessoa acaba perdendo toda a energia dela, toda a motivação para trabalhar. É muito importante isso e que as organizações parem e pensem, né? Além da comunicação, a observação, porque observar também é comunicar. O que, que eu quero dizer com isso? Chefes, o próprio RH da empresa, ele tem esse papel de observação, de entender o que está acontecendo com aquele funcionário, de buscar, de conversar, né? Assim que ele começa a perceber alguns sinais, né? Por exemplo... Sara, perdão pela interrupção, é que a câmera da senhora, ela foi desativada no momento que a senhora tentou fazer a... Ah, é? Tela, isso, nós estamos sem imagem. Desculpa! Imagine! Eu não interrompi antes, porque a senhora estava... Voltou agora, sim. Muito obrigada. Ah, desculpa, viu? Imagina. Podia ter... Qualquer coisa me chama, porque eu estou falando e eu não consegui partilhar e eu não percebi. Então, vamos lá. Então, o que pode provocar, né, a síndrome de burnout? Não respeitar horários de entrada e saída do trabalho. Esse é o tipo de coisa que, principalmente para quem trabalha em grandes empresas e que tem aquela coisa, entra no horário e nunca tem hora para sair e está sempre trabalhando a mais e a pessoa vai se adaptando porque eu preciso do trabalho, enfim, por N motivos que não vão interessar aqui, ou até porque quer mostrar serviço, que não quer deixar nada para o dia de amanhã, ou que o chefe vai pensar, enfim. Acaba levando o quê? A síndrome também. O isolamento, a falta de integração entre a equipe, né? As pessoas vão ficando isoladas na frente do seu computador e pouca comunicação tem, não existe aquelas brincadeiras, e a pessoa vai se fechando cada vez como uma ostra mesmo. Os prazos de entrega, isso depende muito, tem muita gente que trabalha sob muita pressão, principalmente quem trabalha na área financeira, é muito prazo, tudo é dinheiro, tem que entregar, não entregou, não fez. Somado com chefes abusivos, e vamos botar entre aspas esses chefes abusivos, no sentido de que esses chefes... na maioria das vezes, nem se apercebem como abusivos. Eles também têm metas a serem cumpridas e isso é meio que uma doença do trabalho, digamos assim. Tá? Então, a gente vai aumentando a carga de trabalho, sem recompensas claras, porque não se paga hora extra. Isso é a vida da maior parte, pelo menos, das pessoas que eu atendo com síndrome de burnout, tá? E a pessoa vai ficando cada vez mais insegura, então ela vai tirando força, não se sabe nem da onde, para não perder o emprego, com esta fantasia de que pode perder o emprego. Isso tudo, gente, é gerado também pela falta de clareza dos objetivos da empresa, tá? Da própria equipe da empresa. E eu acho que vem a calhar com o que a doutora Luciana falou, tem a ver também com os líderes tóxicos, né? Líderes tóxicos, que eles perdem um pouco a noção do respeito, até onde eu posso ir, como eu posso falar. E eu acho que, com a dica de hoje da comunicação, é o primeiro e um dos únicos caminhos para a gente poder chegar lá,
né? Então, as fases do burnout. A primeira fase, que mais ou menos eu já falei para todos, é aquela que a pessoa trabalha cada vez mais. Ela chega, ela não tem hora para sair, ela tem uma autoprodutividade, né? Mas aí ela aumenta a performance, fica aquele trabalhador mesmo viciado em trabalho, né? E o que, que acontece? Isso faz com que ela acabe se afastando do convívio social, que ela acabe deixando a pessoa dela de lado, não se cuidando muito, e isso, a médio e a longo prazo, acaba levando a uma baixa de autoestima, e é um círculo vicioso, nem ela se toca disso. Aí ela passa para uma segunda fase, que a gente chama que é a fase da agressividade. Ela começa a ficar agressiva, lógico, não quase nunca no próprio meio do trabalho, mas na casa, com quem ela convive mais intimamente, né? Ela fica irritada, tudo irrita, grita por tudo, estoura por tudo, ela tem insônia, tem disfunção alimentar, ou não come nada, ou come demais. Isso tudo a gente diz que ela está na fase da agressividade. E a partir daí, da fase da agressividade, se ela não parar, não for tratada e a empresa não perceber nada disso, o que ela vai entrar na fase de exaustão, né? Ela fica totalmente exausta, cai muito a produtividade e tudo que ela vai fazer para ela é muito penoso, né? Até as coisas corriqueiras, como tomar banho, por exemplo. E isso tudo, gente, ao mesmo tempo que tudo isso vai acontecendo, ela mesma começa a ter ideias suicidas, que a gente tem que prestar muita atenção nisso, porque o nível e o número de suicídios tem aumentado muito, principalmente na faixa dos 20 aos 30 anos. Então, o que, que é importante? A família, quem convive com a pessoa mais intimamente, geralmente é ela que vê o sinal de que tem alguma coisa errada acontecendo. Mas o que, que acontece? Do ciclo vicioso que eu falei. A família até pode falar, mas a pessoa não aceita, não se vê assim, né? Então, é muito difícil até a pessoa entender que ela está num processo doentio para que ela possa buscar ajuda. Neste ponto, é o que eu volto a falar, os próprios chefes, o próprio RH da empresa, precisa estar atento e tentar entender e pontuar, e até orientar essa pessoa a buscar ajuda, o que é muito difícil de acontecer. E como que a gente trata, né, a síndrome do burnout? Então, o tratamento é muito semelhante ao que a gente faz de prevenção. O que é? A pessoa tem que gostar de si, fazer exercícios físicos, procurar se alimentar direito, ter uma vida além do trabalho, tá? Porque isso faz com que ela consiga se manter, digamos assim, sadia para o trabalho. É claro que o assédio, se estiver realmente acontecendo o assédio, isso não vai acontecer, porque é um contínuo. Então, o que acontece, e é o que hoje acontece muito, é muitos afastamentos, né, do trabalho pelo diagnóstico da síndrome de burnout. Tá? Alguma dúvida até aqui? Se quiserem, pode perguntar, fiquem à vontade. Os sintomas que o burnout traz é dores musculares, muita angústia, dor de cabeça, distúrbios do sono, distúrbio alimentar, agressividade, dificuldade de concentração e atenção nas tarefas que vai fazer, está sempre irritado, sempre ansioso e tem lapsos de memória, ok? O que, que a gente pode fazer, né, para prevenir o assédio nas empresas, né? A prevenção, e aí a gente fala muito disso, e aí eu gostaria de falar um pouco disso também, é a empresa, primeiro, ter essa consciência, ter esse despertar, né? Não se assustem de eu estar falando assim, mas na prática de consultório, o que eu vejo é que isso
não tenho um despertar muito grande. Fico muito feliz que vocês estão com uma comissão e tudo, porque é só assim, de grão em grão, de cada um fazendo a sua parte, pequenininho aqui, e esse evento, por isso que eu fiquei muito feliz de poder estar aqui nesse evento, é porque as pessoas, assim, vão começar a ter consciência. E a partir do momento que começa a escutar isso, escutar, um leva daqui, outro leva dali, as pessoas começam a reclamar sobre isso e a se posicionar e entender que não tem mal nenhum e que não precisa ter a fantasia de que vai ser mandado embora, que tem menos valia, porque é nesse sentido que realmente o assédio prejudica as pessoas. Então, nós precisamos mesmo fazer campanhas, como o CNJ agora regulamentou através de uma cartilha, a campanha de assédio. Precisamos as empresas terem consciência, levar palestras, reuniões, e a gente fala dos círculos restaurativos, né? Que nada mais é do que chamar aquele pequeno grupo uma vez por semana, uma vez por mês, para sentar e conversar, o que está acontecendo com você. É uma das maneiras da gente perceber se tem alguma coisa errada com alguém da equipe. E mesmo que não tenha, é uma maneira da gente entender e dar a voz para todos. Nesse momento que eu consigo dar a voz para todos, e que todos conseguem se colocar e se mostrar, né, a sua vulnerabilidade, as suas preocupações, fica mais fácil para todos entenderem e todos se ajudarem, inclusive o líder, né? Então, é muito importante isso. Eu gostaria de saber se alguém tem uma pergunta. Geralmente, esse tema é muito amplo. Se tiver pergunta, quiser que eu fale agora. Doutora Jussara, as perguntas, eu até esqueci de fazer, na verdade, este alerta logo ao começo. As perguntas, elas serão enviadas aqui via chat e no final de todas as exposições, nós passaremos aos palestrantes e também à debatedora, a doutora Mariana, tá bem? Tá certo. Então, eu acho que, basicamente, eu falei, acho que eu quis falar tão rápido que foi menos de 20 minutos, me desculpe, que eu fiquei controlando o horário, nem sei direito quanto tempo eu falei. Mas é basicamente isso que eu tenho para trazer para vocês de contribuição. Doutora Jussara, igualmente, agradeço imensamente a participação da senhora, parabenizo efusivamente pela explanação. Mais uma vez, muito interessante, também nos abre o olho, os olhos, né, para essa realidade que existe no âmbito das organizações públicas também, há um mito, né, de que isso só existe no âmbito privado, mas isso existe nas relações também no funcionalismo público. E também para que, como eu disse lá no início, todos nós tenhamos a possibilidade de refletir sobre como vem sendo o nosso ambiente de trabalho, a nossa atuação, qualquer que seja o nosso papel ali como interlocutores nessa comunicação, né? E perceber se nós mesmos não estamos já adoecendo, não é verdade? Porque com certeza. A gente nem percebe. Quando você vê, fala, olha, tem alguma coisa errada acontecendo. Precisa tirar o pé do acelerador para a nossa saúde mental, que é muito importante, né? Exato. No mais das vezes, nós só damos conta, percebemos disso quando a coisa está avançada, né? Realmente, essa é... A verdade é que a instituição precisa discutir as relações de trabalho e precisa fazer isso de maneira institucionalizada mesmo, como um programa de reciclagem e de treinamento que force as pessoas a essa reflexão, porque nem sempre isso é fácil diante de todo o trabalho premente que nós temos, toda essa busca por resultados que acaba pautando a nossa atuação diária, né? Não, sem dúvida, a pressão é muito grande, né? Mas eu acho que, assim, não precisa ser muito tempo, 10 minutos que seja já é suficiente a cada 10 dias. E eu, o que eu percebo, e eu faço muito isso em escolas, né? Toda vez que a gente implanta os círculos, o primeiro dia sempre é mais difícil, mas depois as próprias crianças, as próprias professoras e tudo, elas pedem, quando vai ter novamente? Porque a gente não está acostumado, como é difícil a gente se comunicar, é difícil também a gente ouvir,
Nós temos grandes dificuldades disso. E falar de sentimento é um negócio muito delicado. Todos nós temos vários preconceitos, né? É diferente eu ter uma dor de barriga, procurar o médico, porque eu tenho dor de barriga. Se eu tenho um problema mental, eu resisto. Não, isso não é para mim, isso é coisa de louco. Ainda hoje, isso é muito normal a gente ouvir isso. A gente acaba interpretando isso como se fosse expor uma fragilidade que Exato. O ambiente de trabalho não vai compreender, não vai comportar. Eu não vou ser um bom trabalhador. Perfeito. Eu queria trazer aqui alguns elogios que foram tecidos aqui em relação à fala da doutora Luciana. Nós temos aqui um comentário da doutora Monique, dizendo que concorda totalmente com a prática da comunicação não violenta como forma de prevenção do assédio. Vários elogios da Ana Paula Marquezine Dias de la Torre, nossa colega da Comissão de Prevenção e Enfrentamento do Assédio Moral, Sexual e da Discriminação. Também da Priscila Parra Gonçalves, todas elogiando muito a didática e também a profundidade dos conhecimentos, doutora Monique. Temos aqui também comentários à fala da doutora Jussara, Eldice Araújo Machado, dizendo que, como foi dito ontem, se esse clima não for interrompido, o adoecimento é a única forma dessa pessoa conseguir denunciar que algo de errado está acontecendo, porque ela acaba se calando, silenciando, e aquilo vai, não é, até os limites. Também da Ana Carolina da Veiga Jardins Pérez, que é importante salientar a questão da revitimização. A vítima não quer lembrar tudo o que passou e repetir todos os fatos nos procedimentos administrativos e criminais para apuração. E aí a necessidade de acolhimento e atendimento correto, e a gente verifica muito isso, especialmente no assédio sexual, né? Que no mais das vezes, eu posso apostar que todas as mulheres aqui presentes já passaram por uma situação de assédio sexual no âmbito institucional, ainda que pequeno, uma mão na cintura inadequada. Uma piadinha, é. Né? Um cumprimento com um beijinho um pouco mais, vamos dizer assim, demorado do que Exato. O seu, né? Então, e realmente é uma situação vexatória, por vezes você não quer nem lembrar que aquilo aconteceu, não quero voltar a esse assunto. E temos também aqui o comentário da Ana Paula Marquezine Dias de la Torre. Há tempos atrás, o funcionário que saía mais tarde era visto como esforçado. E sabemos que há pessoas que ficavam até mais tarde por vários motivos, até mesmo para receber uma gratificação, já que o dinheiro é um forçador de comportamento. E é preciso questionar os motivos pelos quais a pessoa não consegue produzir no horário de expediente, a fim de poder vivenciar outros aspectos da sua vida com a família, praticar esportes, etc. O que não pode é a instituição encorajar o funcionário a trabalhar além do normal. Bom, tecidos esses comentários, eu agora gostaria de cumprimentar e receber calorosamente a minha companheira na comissão também, a doutora Mariana Galuzzi de Sá. Deixa eu achar aqui só a página certinha, perfeito. Vou apresentá-la. Mariana é pedagoga, mestre em educação pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, campus de Marília, e é especialista em educação à distância pela Universidade Federal Fluminense. É servidora da Justiça Federal, da Assessoria de Comunicação da Terceira Região, é membro da Comissão de Prevenção e Enfrentamento do Assédio Moral e do Assédio Sexual da Seção Judiciária de São Paulo. Doutora Mariana, também, primeiro, lhe convido a fazer a sua audiodescrição e suas considerações sobre o tema, sobre as palestras ou eventuais perguntas e indagações que possa ter. E o teu prazo é de 10 minutos e a senhora está com a palavra, muito bem-vinda. Muito obrigada, doutora. Vou começar então com a descrição. Eu sou uma mulher branca de 37 anos, tenho cabelos lisos, repicados na altura do ombro, tingidos de vermelho, olhos verdes. Eu estou usando uma camisa branca com listras pretas e o fundo está desfocado, mas é apenas uma parede branca com outro objeto que aparece na câmera. Queria começar dizendo que foi uma honra ter recebido esse convite para participar desse evento e também uma grande responsabilidade, principalmente agora depois das falas da doutora Luciana e da doutora Jussara, né? E agradeço a doutora Thais
né, pelas falas iniciais e também a doutora Maria Fernanda, da nossa comissão, que explorou, né, tão lindamente, né, o trabalho que a gente está desenvolvendo na data de ontem. Eu pretendo aqui trazer um pouquinho das falas para a nossa realidade, né? Já começo dizendo que ambas as falas têm total relação com a nossa realidade da Justiça Federal. E como eu trabalho há cerca de 10 anos na Justiça, comecei na área de capacitação, estou na área de comunicação interna agora, comunicação institucional, eu consigo trazer um pouco aí da nossa vivência enquanto servidor para a gente discutir um pouquinho essa questão do assédio, né? Então, começando falando aí da importância da comunicação no combate ao assédio, eu consigo destacar dois caminhos da comunicação, e eu acho que a doutora Thais colocou muito bem colocado no início da fala, né, que a comunicação é um ponto central quando a gente pensa nas situações de assédio. As falhas de comunicação violenta, é sempre um ponto-chave que a gente precisa estar sempre trazendo ao debate, né? A gente tem a comunicação interpessoal e a comunicação institucional. Quando a gente fala da comunicação interpessoal, a gente fala da capacidade da equipe em se comunicar com eficácia, né? Então, a gente pensa que a comunicação tem que ser clara, objetiva, cordial e não violenta, como já foi colocado aqui muito bem pelas colegas, né? E a gente vive nessa instituição que é muito hierarquizada e tem metas de trabalho muito rígidas que, veja, não é uma crítica às metas em si, porque as metas são fundamentais para o desempenho do nosso trabalho. Mas muitas vezes a forma como as metas chegam para os gestores e é transmitida aos demais servidores, aos subordinados, acaba trazendo aquele tipo de assédio moral vertical que é institucionalizado, né? A pessoa recebe a meta de uma forma um pouco, talvez de uma forma mais agressiva, vamos dizer assim, por falta de palavra melhor, e ela transmite isso para sua equipe, para os seus subordinados, também utilizando uma comunicação que nem sempre ela é clara, nem sempre ela é não violenta, né? E muitas vezes, essas pessoas que estão nesse trabalho nas varas, nos gabinetes, nos juizados e mesmo no administrativo, não têm consciência da situação de assédio que começa a se estabelecer na relação de trabalho, né? Foi colocado, pelas colegas alguns dados referente ao medo da demissão e também ao assediador não ser, continuar trabalhando, né, no mesmo local, e é impressionante como está diretamente relacionado à nossa realidade, porque apesar da demissão ser uma possibilidade remota, né, a gente percebe que as pessoas não têm medo da demissão em si, mas têm medo, por exemplo, de serem colocadas à disposição ou de perderem uma gratificação, uma função comissionada, e muitas vezes isso é da nossa cultura colocar dessa forma: olha, você não está produzindo, eu vou ter que tirar a sua função, olha. Se continuar assim, algumas pessoas vão ser colocadas à disposição da diretoria do foro, né? E para as pessoas que trabalham principalmente em cidades menores, isso gera um estresse muito grande, porque ela vai ser colocada à disposição e vai trabalhar aonde? Vai ter que mudar de área. É uma espécie de um ser demitido um pouco mais leve, né? Mas que tem o mesmo impacto, um impacto muito parecido da iniciativa privada naquela pessoa que tem medo de ser demitida. E muitas vezes, esse tipo de ameaça nem é uma ameaça quem está ameaçando pretende cumprir, é apenas algo que a pessoa incorpora na fala dela e que ouviu no passado. E a gente também tem que tomar um pouco de cuidado na nossa instituição nessa reprodução que a gente tem de algumas falas, né? Então, tem falas na instituição que são muito comuns e que repetidamente a gente percebe que acabam gerando situações de assédio, né? Como vou colocar à disposição, vou tirar a função, e também a comunicação não violenta, que infelizmente ainda é um tanto quanto comum, que é a questão de o seu trabalho está uma palavra pejorativa, não está dando certo, não gostei, você não sabe fazer nada, está um lixo. Né? E esse tipo de discurso é um discurso que vem arraigado aí de muitos anos na instituição, que a gente percebe que sim, está tendo uma melhora, mas que é importante a gente parar para analisar, né,
de que forma a gente ainda reproduz esse discurso e de que forma isso acaba gerando adoecimento na pessoa, né? Pensando ainda na comunicação interpessoal, é importante que todos os servidores, magistrados, principalmente aqueles em posição de gestão, estejam sempre abertos a ouvir a equipe e deixem isso claro, porque a gente ainda vê muitas experiências e relatos, né, na nossa comissão, nos cursos que eu participei, de pessoas que não se sentem à vontade em chegar com questionamentos, com problemas, com dúvidas para os seus gestores ou mesmo para o magistrado, né? E às vezes é um magistrado, é um gestor que está aberto a ouvir, mas ele não conseguiu transmitir essa informação para a sua equipe, e aí a gente fica com uma falha de comunicação muito tênue, em que aquela pessoa muitas vezes está com um problema, seja do fluxo de trabalho ou de ordem pessoal, e ela tem receio de comunicar isso ao gestor, porque não existe a clareza de que esse caminho está aberto, então acho que isso também é bastante importante, né? Já foi falado bastante aí pelas colegas a questão do feedback e de reuniões periódicas, acho que nem vou me alongar nessa parte, mas a gente sabe que tem muitos locais de trabalho na Justiça Federal que isso já é uma prática dos gestores, de fazer reuniões periódicas curtinhas e de dar um feedback que seja um feedback construtivo, mesmo que ele seja negativo, ele pode ser negativo e construtivo ao mesmo tempo, né? A gente sabe que isso já é uma prática em muitos lugares, mas é sempre bom a gente frisar a importância desse tipo de prática. E é importante também tentar estabelecer, em alguns casos, né, em alguns locais, um feedback de mão dupla, né? O gestor parar com um por um individualmente, dar um feedback, pedir um feedback sincero, dar esse espaço para que aquele subordinado possa oferecer um feedback sincero, na medida do possível, sobre como está sendo essa relação, né? E falei um pouquinho da comunicação interpessoal, agora eu vou falar um pouquinho da comunicação institucional, que é uma área da qual eu tenho um pouco mais de familiaridade, por trabalhei um tempo no núcleo de comunicação social, agora trabalho na assessoria de comunicação e também já trabalhei na área de capacitação de servidores. E a gente entende que a comunicação institucional é um ponto-chave da instituição para combater essas práticas. Principalmente porque muitas vezes o assédio, além dele ser não intencional, como já foi muito bem colocado aqui, ele é inconsciente. Existem muitas pessoas hoje, isso eu percebo nos relatos tanto dos cursos como das nossas reuniões da comissão, pessoas que não têm consciência que estão praticando situações de assédio, porque estão reproduzindo práticas com as quais conviveram ao longo de décadas, e que aquilo está causando um adoecimento nas pessoas e às vezes até em si mesmo, mas não há essa consciência de que existe uma forma menos violenta, uma forma melhor de se comunicar. E veja, cobrar metas não é assédio, mas existem formas e formas da gente exigir isso e também da gente possibilitar aquela equipe ferramentas para poder estar fazendo esse tipo de cobrança, né? Então, até falando um pouquinho sobre o trabalho da CEAM, a gente já teve uma roda de conversa mais para a primeira parte do semestre, que foi muito interessante, trouxe a reflexão para os servidores e magistrados, e para o ano que vem a gente pensa em fazer sempre, né, periodicamente, campanhas de conscientização sobre o que é o assédio, como evitar o assédio e de que forma a gente pode lidar com essas situações e evitá-las no ambiente de trabalho. Essa comunicação é importante porque isso tem que estar sempre na mente das pessoas, para que as pessoas consigam fazer aquele olhar direcionado para si, para as suas práticas, para as práticas da sua equipe, até para tentar ter um termômetro de como que está essa relação de trabalho, a comunicação da equipe, e para evitar que haja, né, aquela coisa que satura a relação entre as pessoas e acabam ocorrendo essas situações de assédio. Então, acho que eu devo estar com poucos minutos, né? Deixa eu tentar dar uma resumida nessa última parte. Então, eu acho que é importante a gente fazer também, além dessa comunicação, os eventos de capacitação, os cursos, trazer as pessoas para as conversas, né? E principalmente, que é um outro trabalho que a CEAMA está focando, incentivar as pessoas, né, a trazer a denúncia. Nós temos a página da CEAMA, vamos sempre frisar, está disponível no site da Justiça Federal de São Paulo, as pessoas podem procurar lá pelo nome CEAMA mesmo, tem um formulário que a pessoa pode fazer tanto um relato anônimo,
né, de uma situação de assédio, como também uma denúncia formalizada para a CEAMA, que vai ser tratada com total sigilo, né? E é importante a gente deixar claro que existe esse canal e que a gente vai fazer de tudo para que haja um trabalho de não retaliação, né? E que também não é um papel de caça-bruxas, de procurar o culpado, de já tentar punir o agressor, mas sim de tentar entender a situação e ver qual é a melhor forma da instituição lidar com essa situação, né? É, de fato, também é muito comum a gente ouvir na instituição que as pessoas têm muito medo da retaliação, e é sabido que o que acaba acontecendo quando a pessoa é vítima de assédio na nossa instituição é que ela acaba sendo tirada da lotação atual. Então, na nossa instituição, quando uma pessoa acaba sendo vítima de assédio, adoece por conta desse assédio, a solução que acaba sendo encontrada é colocar a pessoa para trabalhar em outro ambiente, né? Isso para a pessoa acaba, querendo ou não, sendo uma forma de alívio, porque ela sai daquela situação que não estava sustentando para ela. Porém, a gente tem que começar a pensar em formas alternativas de lidar com isso, porque tanto quanto, já bem colocou a doutora Justara, né, de maneira geral, na iniciativa privada, o agressor permanece na empresa, e no nosso caso, para além da punição ou da demissão, o agressor muitas vezes permanece, inclusive, na função gerencial que ele ocupa, sendo que ele poderia ser trazido para uma conversa, para um diálogo, ou até mesmo ser trocado por outro servidor, né, ninguém perde o emprego, mas para, claro, né, a casos e casos, né? Mas na medida do possível é isso que acontece e acredito que a gente precisa rever, né, toda essa política. Mas eu penso que é isso, acho que o tempo já estourou em 2 minutos aí. Eu agradeço mais uma vez pela oportunidade. Nós é que agradecemos a sua participação, Mariana, como sempre, a sua fala é brilhante, você é uma pessoa muito brilhante. Então, muito importante as suas colocações, o seu depoimento, muito próximo aqui, né, já um depoimento da nossa realidade de trabalho aqui, e trazendo, como disse aqui em um elogio à Ana Paula, te parabenizando e pela coragem do conteúdo, e eu aqui me alio à Ana Paula nessas palavras, né, e que o seu trabalho é fundamental na nossa comissão em toda a terceira região. Então, obrigada, viu? Nós ficamos aqui esperando perguntas para passar agora aos nossos palestrantes, e enquanto eu não recebo nenhuma, primeiro eu vou trazer aqui um depoimento, que é do Elci Araújo Machado, onde ele diz que uma realidade que também venho percebendo como psicólogo clínico é que com essas relações de trabalho adoecidas no tocante ao assédio moral e sexual relacionadas à perspectiva de gênero, que é uma questão muito importante, é cada vez mais comum homens e mulheres procurarem um consultório para falar sobre o lugar em que podem ocupar no que tange ao exercício da sua masculinidade e feminilidade. É uma ótica que é muito interessante trazer essa questão para a discussão, porque realmente é um ponto de vista muito que a gente observa muito, né, no nosso ambiente de trabalho, esse questionamento, especialmente quando, assim, nós estamos falando aqui, nós estamos todas entre mulheres, eu falarei sobre o meu ponto de vista, até porque não tenho nem lugar de fala para falar sobre os homens, né? Mas do nosso ponto de vista, nós temos muito questionado a nossa competência e tudo simplesmente pelo fato de sermos mulheres, né? Então é um desafio a mais no nosso dia a dia. Eu tenho uma pergunta que eu gostaria de passar, então, às nossas ilustres palestrantes. Pela fala da doutora Luciana, me ficou, assim, para mim ficou muito claro, não é, que o foco não seria tanto em um treinamento dentro da organização para que as pessoas agissem de uma determinada maneira ou aprendessem a se comunicar, e mais por um processo de autoconhecimento, para que então essa pessoa, diante desse autoconhecimento e percebendo a forma como ela atua, possa se regrar ali da forma que seria para uma comunicação não violenta. Nós temos, nós temos diante disso um desafio. O que fazer para estimular esse processo de autoconhecimento quando há uma resistência por parte dos líderes e gestores que acham que está tudo bem, que nada está acontecendo? Doutora, obrigada pela pergunta. Em verdade, eu acho que eu posso não ter dito a palavra treinamento,
Mas é evidente que o autoconhecimento é sempre o primeiro passo, que é um baixar a guarda, né? De saber que todos nós somos vulneráveis. Todos nós, né? Em qualquer condição das relações interpessoais, no mundo do trabalho. Então, reconhecer a condição de vulnerabilidade, não estar abaixo, a menos, não, é uma condição humana. E a partir daí, eu abri um pouco o meu horizonte, vamos dizer assim, para a escuta de boas práticas, para interagir com pessoas que lidam melhor com situações que eu desejo melhorar e não estou conseguindo. Seja através de uma procura profissional ou até dentro da própria organização, buscar espaços, e aqui eu queria fazer um comentário assim, de essência do papel das ouvidorias, um exemplo, como uma área, um dispositivo dentro da organização formal, vamos dizer assim, onde ela possa levar as dificuldades que ela está tendo de se auto-perceber assediada, como aqui se falou bastante, né? E o ouvidor, na sua obrigação de confidencialidade, tratar, né, o assunto do começo ao fim. Ou seja, entender o ambiente, a relação daquela pessoa com o ambiente, ou escutá-la para entender essa auto-percepção que ela tem na conexão com o trabalho dela, né? Levar até o final a ponto de poder oferecer caminhos. Não estou falando de um apoio psicoterápico, algo que seja em nível individual, tá? Mas de orientação sobre os caminhos que a própria instituição oferece. Tá? Então, eu penso que o autoconhecimento começa com essa questão da vulnerabilidade, de reconhecimento da vulnerabilidade, de buscar caminhos que pode ser dentro ou fora do mundo do trabalho. E nós tivemos recentemente no Tribunal Regional Eleitoral, interessante, doutora Thais, a senhora me dá a oportunidade de citar, que foram um encontro de treinamento, e é importante porque foram 10 encontros, né? Um ciclo de debate da comunicação nessas relações de trabalho e aonde que o assédio moral, né, era tratado nesse tema e do ponto de vista bem prático. No começo, começamos como se fosse hoje, uma palestra, um plantar, né, uma semente. Do começo ao fim, na última, nós já estávamos debatendo casos da realidade. Então, esse treinamento pode não ser generalizado, mas em pequenos grupos, como quase um laboratório, quase que um momento de encontro sistemático, onde as pessoas possam se conhecer, conhecer os outros, né? E ver o impacto que ela tem no trabalho do seu colega, do seu líder ou liderado. Então, é bem interessante porque ele evolui, esses encontros evoluem. Ontem foi dito sobre política, sobre as comissões, sobre os comitês e também sobre esses espaços de diálogo. Eles podem funcionar quase como um treinamento, embora não seja dentro desse escopo, como a doutora Mariana falava agora, dentro da política institucional, né? Então, eu vejo isso. Eu vejo que adorei a palavra, não quero me estender, da colega, coragem. É preciso ter coragem, de fato, para encarar profissionalmente esse assunto que existe. Não tem um prazo de validade para acabar, mas se a gente não muda a mentalidade, a cultura não muda também. Então é isso, assim, dessa perspectiva de autoconhecimento, é reconhecer a nossa condição de vulnerabilidade. Isso não é nenhum pecado. Doutora Jussara, quer comentar também sobre a pergunta? Não, eu acho que a doutora Luciana já falou, eu gostaria de acrescentar sobre o autoconhecimento, né? Que a gente fala muito em autoconhecimento, mas a gente tem pouco tempo e pouca disponibilidade de se autoconhecer. E eu, isso não quer dizer fazer terapia, não, gente. Está longe disso, né? Está longe de eu entender que eu tenho as minhas limitações, tenho os meus comportamentos, o outro também tem, e que eu preciso respeitar o outro. É, até o caso que o psicólogo acabou de trazer, né, o problema de gênero, eu preciso entender e respeitar, cada um tem sua escolha, e se está bom para ele, tem que estar duas vezes melhor para mim, né? Ele não está fazendo nada que invada meu espaço. E ontem o desembargador falou, né, que é aquela coisa, eu não faço para o outro aquilo que eu não quero que faça para mim.
que é uma coisa que a gente escuta desde criança, mas que ultimamente a gente quase não tem mais praticado, né? O meu direito vai quando começa o do outro, e eu tenho que entender isso. Independente do que ele queira, independente do que eu acho do que da opção sexual dele, é o que eu acho, a opção sexual é dele, não sou eu. É, então, ele tem direito a ter a opção que ele quiser ter. E eu chamo tudo isso de autoconhecimento. Eu ter essa visão e acender uma luzinha na minha cabeça no sentido, olha, você está passando do seu limite. Isso é preconceito seu, isso é uma coisa sua a ser tratada com você. Mas que você tem que respeitar. Eu acho que isso faz muita falta hoje, para todos nós, que a gente sempre escorrega. Nós temos aqui, na verdade, nós estamos já com 1 minuto estourados no horário, né? Foi pouco para um conteúdo tão vasto, tão interessante. Acho que Mariana voltou. Deixa eu ver. Mariana, gostaria de fazer considerações sobre essa questão aí do estímulo, né, das pessoas a buscar esse autoconhecimento. Desculpa, tive um probleminha aqui de uma queda de internet, mas voltou. Acredito que a doutora Luciana e a doutora Jussara já responderam muito bem a pergunta, né? Eu vejo que um dos fatores também que nos impede, né, de buscar essa reflexão é a forma como hoje, né, atualmente, a nossa vida se coloca de uma forma tão corrida e com um volume de trabalho sempre muito grande, a gente sempre com diversas atribuições, atividades, um pouco disso também foi trazido recentemente, trazido não, agravado pela essa situação de pandemia, mas é importante, inclusive, até pensando no papel do gestor, trazer esses momentos, né, para a equipe, um momento de 10 minutos, uma vez a cada 15 dias, por exemplo, para as pessoas pararem, conversarem, refletirem, não é uma coisa que atrapalha no trabalho, muito pelo contrário, ajuda, né, e é muito importante, que todos tenham, sejam estimulados pelo exercício de parar e olhar para si, até que ponto eu não estou cometendo assédio. E veja, mesmo a pessoa que não tem subordinados, ela pode estar assediando um colega, pode estar assediando o gestor, o superior, isso acontece. Menos comum, mas acontece bastante também, né? Como já foi colocado aqui ontem. E essa reflexão ela é importante nesse sentido, estimular as pessoas a fazer essa auto-reflexão é importante, né? E também a questão do diálogo, né? Eu percebo que eu estou sofrendo assédio, será que eu tenho abertura para chegar com a pessoa que está me assediando e tentar dialogar antes de tomar qualquer outra atitude? Como essa pessoa vai receber essa minha colocação? Será que é possível? Existem situações em que é impossível essa comunicação, até o início dessa comunicação. Mas, em alguns casos, é importante e é possível que haja essa comunicação. Olha, a forma como você está colocando, como você tem se colocado comigo recentemente, nos últimos meses, está me causando uma certa incômodo, eu estou me sentindo numa posição de vulnerabilidade na nossa relação, será que a gente não pode repensar? Então, tudo isso tem a ver com o autoconhecimento. Muito obrigada. Nós temos aqui uma última pergunta no chat, que já estamos estourando bem o horário, então eu vou pedir, por favor, uma resposta rápida, pergunta dirigida a todas também. E a pergunta é da Cláudia Rafael Amâncio, e ela pergunta, como fazer com pessoas que, por causa da religião, têm um discurso homofóbico, discriminatório em geral? Muito difícil, né? Eu acho que vem de encontro com aquilo que eu falei há pouco. É o respeito pelo outro, independente da sua religião. Mas que, sem dúvida, é dificílimo, e parece que a gente está vivendo uma onda disso agora, né? Doutora, é desafiador, como disse a Jussara. Há um tempo atrás, eu recebi na ouvidoria uma pessoa dizendo que não ia trabalhar com um líder que acreditasse no diabo, né? E eu achei bem afrontosa aquela situação e um grande desafio para mim, doutora Thais. Como tratar uma complexidade dessa, porque isso foi levado a fundo, eles não comungavam da mesma crença. Bom, o impacto foi grande, gerou, né, em conexão e produtividade. Ao respeito, como disse a Jussara, vem em primeiro lugar. Então, a gente sempre pensa, por que estamos aqui? É a pergunta, né? Qual o significado do trabalho para todos nós, né?
quem somos o nosso trabalho, foram pontos que nós refletimos na própria área de ouvidoria, né? Aos poucos isso foi se destrinchando e diluindo, buscando no outro uma autopercepção e essa questão que é a essência, respeito, né? Como falou a Jussara, ou senão não se tem condições para uma relação de trabalho. Então, ali não é o lugar que nós temos que estar, né? Então, às vezes, as verdades precisam ser ditas, assim, de uma forma bem objetiva, e foi essa experiência que eu tive, a senhora falou, eu lembrei agora. Bom, então, eu vou aproveitar para fazer uso aqui do meu lugar de fala, né? É uma situação que eu já vivenciei algumas vezes, está presente no meu dia a dia, eu, enquanto mulher lésbica, casada com outra mulher, mãe de 3 filhos, a gente, às vezes, vivencia esse tipo de situação, né? E nem sempre, por incrível que pareça, o preconceito vem, a homofobia vem da pessoa religiosa, muitas vezes vem da pessoa que é de uma religião que, inclusive, aceita membros praticantes da comunidade LGBT. Porém, aquilo é uma característica daquela pessoa, né? Já, quando eu entrei na Justiça Federal, a minha primeira colega de trabalho que super me acolheu era esposa de um pastor de igreja evangélica e sempre me aceitou, me tratou muito bem. Eu já tive situações de homofobia com pessoas, inclusive, sem religião. Porém, é claro que a gente tem, infelizmente, alguns casos que são nesse sentido. E eu acho que é sempre importante a gente se posicionar exigindo respeito, porque a relação de trabalho, diferente da relação da vida social, ela é uma relação que exige respeito, né? Então, quando eu me coloco como mulher lésbica, que veja, eu não chego aqui já falando, oi, eu sou a Mariana lésbica, porém, às vezes o assunto surge, a gente se coloca, como qualquer pessoa pode se colocar. E eu entendo que existe um limite, né, para o preconceito, para a homofobia, para aquilo que a gente pode tolerar de fala, independente de ser comigo ou de ser com outra pessoa ou relacionada a outra pessoa. E eu sou favorável da gente interromper a pessoa que está tendo essa fala preconceituosa e ter uma conversa, entrar na questão da telecomunicação que a gente tanto falou, olha, por favor, isso que você está falando, eu vou pedir para você não falar, guardar a sua opinião para você, porque isso fere diretamente a minha pessoa, né? E se lá fora você não quiser falar comigo, porque sabe que eu sou membro da comunidade LGBT, ok, mas aqui nós vamos ter uma relação de trabalho muito respeitosa e de maneira geral, vou falar agora também, aqui nessa instituição eu nunca tive maiores problemas, não posso dizer que nunca tenho passado nenhuma situação de homofobia, mas nunca tive um desdobramento em que eu chegasse para conversar com a pessoa, pedisse para parar com aquela brincadeira que eu não estava me fazendo bem, que isso não tivesse acontecido. Então, acho que o diálogo e também o posicionamento firme e assertivo podem ser uma boa forma de lidar com a situação. Muito obrigada. Infelizmente, não temos mais tempo para prosseguir nessa discussão tão rica, tão interessante, tão necessária. Para fazer esse encerramento, eu vou usar as palavras da Ana Paula aqui no chat, porque são palavras muito, muito importantes, muito bonitas. Ela diz o seguinte, né? Parabéns à iniciativa por esse evento. A gente nem vê o tempo passar de tão bom ouvir as pessoas com tanto conhecimento sobre esse assunto. Saio com a certeza da importância do trabalho da ouvidoria, acolhendo e orientando de forma individual e institucionalmente sobre a prevenção ao assédio. E é importante que as várias unidades da Justiça Federal realmente deem as mãos se quisermos enfrentar esse tema tão delicado. Eu não falaria melhor do que a Ana falou aqui. Então, eu queria agradecer imensamente pela presença da doutora Luciana, da doutora Jussara, da doutora Mariana. Foi realmente uma tarde deliciosa, como disse a Ana Paula. E eu queria, então, eu nem vou me alongar em considerações finais, porque eu não falaria melhor do que todas já disseram, né? Queria apenas convidar a todos para participarem do último dia do webinário, amanhã, às 17 horas, né? Amanhã nós teremos como tema dos painéis da tarde, né? Os meios de acolhimento e prevenção. Quem presidirá a mesa é a doutora Inês Virgínia Prado Soares, desembargadora federal do TRF3 e membro da Comissão de Prevenção e Enfrentamento do Assédio Moral e Assédio Sexual aqui do TRF. E as palestrantes serão a Maria Lumena Sampaio, que é ouvidora-geral do município de São Paulo, a Jocely Guerra Castelfranchi, que é psicóloga do trabalho, servidora aqui da Justiça Federal de São Paulo, que é diretora do Núcleo de Ingresso e Acompanhamento Profissional e também nossa colega na comissão. E, por fim, o debatedor será o Dr. João Francisco Bezerra de Carvalho, que é procurador regional da República, né, integrante, portanto, do Ministério Público Federal e também é membro da nossa comissão de prevenção e enfrentamento aqui no âmbito do TRF.
Então, com isso, eu encerro o evento de hoje e convido, então, a todos que nos acompanhem também amanhã. É muito boa noite já, não é? A todos e a todas. Boa noite, muito obrigada a todos. Boa noite, obrigada.